Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal Tite Motos. No vídeo de hoje aqui vou estar mostrando para vocês um problema, né, que geralmente acontece aí das motocicletas, que é geralmente o barulho de caixa de direção, né? Aquela pancada na frente, você passa em algum obstáculo, buraco e acaba fazendo aqueles barulhos na frente, né? Rapaz, é o seguinte, quando geralmente está dando aquelas pancadas na frente, pode ser várias coisas, como caixa de direção da motocicleta, como a própria suspensão, como o rolamento aqui, ó, da roda, beleza? Então geralmente aí o pessoal tem certas dúvidas, né? Muitas vezes o cliente vem já com o diagnóstico pronto. Rapaz, eu quero trocar a caixa de direção da minha motocicleta que ela tá travando bastante. Aí o rapaz efetua a troca da caixa de direção, ainda continua o barulho. Rapaz, já continua o barulho, aperta mais a caixa de direção, aperta mais, fica o mesmo barulho, né? E aqui, né, no caso dessa motocicleta, né, o cliente relatou que está fazendo barulho de caixa de direção. A gente desmonta aqui, verifica passo a passo, né? E verificamos aqui, pessoal, olha só aí como é que está o rolamento aqui da roda. Olha só, a gente desmontou a primeira roda para verificar, né, a questão dos rolamentos. A caixa de direção aqui está em boas condições. Olha como é que está aqui o rolamento. Eu vou mexer aqui, ó. Olha aí a folga que ele tá, ó. Tá vendo, pessoal? Então aqui o defeito da moto, a pancada, é o rolamento, ó. Então fica essa dica do Tite Moto. Tá fazendo barulho na suspensão da motocicleta? Começa pela roda, certo? Desmonta a roda, verifica os rolamentos. Não é rolamento, tá tudo ok? Verifica a caixa de direção se não tem folga. Desmonta, né? Muitas vezes também o óleo da suspensão. Troca o óleo da suspensão da motocicleta. Beleza? Então, valeu pessoal. Essa é a dica do Tite Moto pra você que tá com barulho ali na frente da motocicleta, né? Incomodando. Então começa verificando a roda. Verifica caixa de direção, né? Depois a suspensão. Verifica também outro detalhe, pessoal. Essa peça aqui, ó, pinça de freio. Muitas das vezes a mola aqui dentro, né, tá com pouca pressão e as pastilhas ficam batendo, fazendo vibração. Tranquilo? E se a motocicleta for roda raiada, verifica os raios. Pode estar folgado os raios também, certo? E faz aquele barulhozinho chato. Tranquilo? Então agradeço a todos vocês aí que estão curtindo aí meus vídeos, compartilhando com a galera. É nóis, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo.